São João Nepomuceno Neumann. São João Nepomuceno Neumann, natural da Boêmia, ao ser despertado para o chamado à vida sacerdotal, fez toda a sua formação, mas foi acolhido nos Estados Unidos, em Nova York, pelo bispo Dom João. Ali foi ordenado. Como padre, buscou ser fiel à vontade do Senhor. São João pertenceu à Congregação dos Padres Redentoristas e, ao exercer vários cargos, sempre foi marcado pelo serviço da humildade, de ser servo de Deus e servir ao Senhor por amor aos irmãos. O Espírito pôde contar com ele também para o Episcopado, ser um dos sucessores dos apóstolos. Como bispo, participou em cerca de 80 igrejas e cerca de 100 colégios. Até a própria Sé, na Filadélfia, foi construída através de seu serviço, do seu ministério episcopal. São João Nepomuceno Neumann, modelo de pastor e defensor da liberdade que salva e liberta. Uma imagem, um reflexo do bom pastor. Em 1860, ele partiu para a glória do Senhor. São João Nepomuceno Neumann, rogai por nós. Quer ouvir mais histórias da vida dos santos? Então clique no botão inscrever-se e clique também no sininho. Assim você receberá uma notificação sempre que tiver um vídeo novo no canal. Ah, e não se esqueça de deixar o seu joinha neste vídeo. Dessa forma saberemos o que você está achando do nosso conteúdo. Que Deus abençoe você. Até mais.